provocação aqui para vocês. São poucos que são prós nessa mudança. Deixa eu perguntar para vocês. Eu acho que pode ser também uma questão de causa e efeito. Vocês não acham, sendo sinceros agora, eu quero que vocês sejam sinceros, que também isso também foi por culpa aí de muitos atletas da geração de vocês que eram referências e acabaram, tipo, pecando, errando, assim, a mão. Tipo assim, você tá ligado que a galera era muito porra louca também. Claro, todos. Assim, hoje eu vejo uma postura diferente dos atletas que estão no topo. Os caras, todo mundo tem assim, tem algumas coisas, mas não era que não, já abre. Fala então abertamente para mim entender. Eu não tô entendendo sua pergunta. Isso, mais específico. Acho que o pessoal da época de vocês era muito mais porra louca, não era tão compromissado em relação ao esporte, os caras, tipo, curtiam muito a night, balada, os caras... Os caras eram atletas pra tem caralho. Tem casos e casos. Pessoas atletas, notórias, sabe, é igual hoje. Não. Obrigado, meus queridos, por assistir mais um vídeo do canal. Estamos fechados com a Growth. Todo mundo já sabe que os suplementos da Growth são os mais baratos e os melhores do mercado. E utilizando o cupom do canal MAROMBA33, você recebe um super desconto nas suas compras. Use o cupom MAROMBA33 e veja o quanto você irá economizar. Valeu! O cara que era referência. Então, nós sabemos. Mas o cara que era, tipo assim, o cara que tipo, era tipo Rafael Brandão naquela época. Não. Ele você deixava. Você tá falando do Wilson Santos? Não. Também. Pode ser também. Não, pode então ser assim, um vamos dizer que o Wilson Santos foi uma aberração. Ele foi um cara sensacional. E ele curtia pra caralho. Não, só que ele ganhou um monte de campeonato curtindo pra caralho. Mas isso não causa um efeito negativo pra uma empresa que é patrocinar um cara que, tipo, poxa, o cara é campeão e tal. Mas é uma situação. Mas isso até hoje, vamos dizer. Não, mas peraí. Isso pode ter caso até hoje. Não, eu tô falando porque tem caso do pessoal da sua época. Não, porque a gente conhece muita gente que também é patrocinado hoje, ganhando muito dinheiro. Que é baladeiro. Exatamente. Mas não, mas baladeiro faz o trampo. Tá desligado. Os caras faziam o trampo dos caras, era competir. O marketing hoje é diferente de antigamente. Eu posso citar casos do tempo de vocês que caras ficaram de boa e deram certo. Assim, o Zé Carlos. Meu, o cara que tem a carreira totalmente dele regrado. Hoje, tem um estúdio dele. Totalmente tá regrado vida, Maradona, como atleta. O Maradona tem a sua idade, o Norton. E sim, esses caras vingaram. E teve os caras que eram a top do top, que, poxa, foguete. Chegou, subiu, explodiu. Por conta de uma gestão errada da carreira. Então, o atleta precisa ter genética. Você não foi um cara que... Precisa ter cabeça. Ó, você foi campeão da porra toda. Uhum. Vamos falar a real. Tá. Você foi campeão da porra toda, mano. Uhum. Você teve algumas oportunidades que surgiram pra você ou não? Não. Não surgiu nada pra você? Surgiu coisa muito, muito, muito pequena. Mas você teve uma hora que você jogou tudo pro alto e foda-se. Não, eu sempre joguei tudo pro alto e foda-se. Então, sabe mas por quê? Então, eu, por exemplo, não dá pra você reclamar, eu quero te falar, pô, na minha época era foda. Você lembra o que você falou? Não, mas... eu nunca reclamei na minha época. Não, nunca. Muito pelo contrário. A nossa época era foda. Você lembra que você falou de legado? Em relação ao dinheiro disponível pra nós. Eu quero, tipo assim, se eu deixar um legado, eu quero deixar um legado de verdade. Que eu não sou, de verdade que eu falo, de ser uma pessoa verdadeira na frente das câmeras e por trás dela. Eu sou a mesma pessoa, você me conhece, ligado, você sabe disso. E você também, também é assim. Também sou assim. Então, por exemplo, eu vou falar pra você. O resto. Eu bebi cerveja, eu usei droga, eu passava a noite fora de casa, eu curtia. Eu vou morrer e eu tenho uma história pra contar. Que eu gozolei. Certo ou errado? Não sei. Velho, e quem foi só atleta e não virou porra nenhuma? Fez o que da vida, velho? Eu não tô... Peraí, tem cara que é só atleta e deixa um puta legado também. Tudo sim, bem, mas também tipo fez assim, uma vida ó, top. Vamos, sim, mas não tem o certo e o errado. Entendeu? Entendeu? É esse o ponto. Os caras que dedicaram... Vamos pensar assim, ó. Vamos separar um pouquinho. Se eu pegar todos os atletas que tinham genética pro esporte, primeira coisa que é preciso ter. Sim, sim. E que se que dedicaram a vida 100% pro esporte, esses foram os que se deram melhor. Lee Haney, na época dele. Ronnie Coleman, na época dele. Dory Yates, na época dele. Não, eu tô falando do caso do Brasil. Então, tá. Agora, eu tô. Só pra, é que se eu falar esses nomes, todo mundo sabe quem é.
Agora, um cara que poderia ter sido Mr. Olympia e não foi porque ele não se dedicou 100%, Chris Cormier. Sim. Baladeiro. Você entendeu? Então, isso que você está falando aconteceu em todos os lugares do mundo. Mas você não acha aqui que no Brasil aconteceu, aconteceu bastante? Entre aconteceu. Entre os caras que eram muito referência. Sim, por exemplo, eu treinei o Samuel Vieira. Samuel Vieira, pra gente, você ter uma ideia. Então, ele era o Rafael Brandão então, da época era, dele. Era assim. Ele não evoluía. Ele chegou uma hora que parou de evoluir. E aí, nessa falta de evolução, ele ia pro Ministério do Universo e ficava em quarto, que foi a melhor colocação dele. Ele voltava de lá com raiva, frustrado e tudo mais. Quando eu conheci ele, eu tive que não só mudar treino, mudar alimentação. Ele comigo tomou menos do que tomava. Entendeu? Se escondia demais atrás da droga. Sim. Porque o seu desempenho pode estar escondido no que você está usando. Com certeza. Agora, vamos melhorar o seu desempenho e usar menos para ver o quanto você vai melhorar. Quanto você é bom, né? Isso. Aí, o que acontece? Sem eu querer me gabar pelo que eu fiz. Vamos só entender a lógica. Para vocês terem uma ideia, para eu tirar o Samuel das baladas, eu dormia na casa dele. Para ele não ir. Põe o Samuel Vieira aí. Sabe por quê? Porque é o seguinte, uma dimensão é o que eu falava para assim, peraí, meu amigo, você não quer evoluir? Você tem genética, você... O Samuel era tudo na época. Eu ganhei do Samuel Vieira. O Samuel era tudo na época. Eu peguei um overall, foi André Santos, Fábio Caverna, Samuel Vieira e eu passei o carro em 2006. Então, o que, que eu queria dele? Eu queria uma evolução. Esse cara era bom, velho. Você entendeu? Uma evolução para ele ser o overall, por exemplo. Então, quando eu comecei a trabalhar ele, eu fui desenvolver nele os pontos fracos. Eu fui desenvolver nele o que ele tinha de melhor, que era volume e definição. Samuel tinha outros quesitos importantes para a época. Era um baita de um garoto propaganda. Era. Um cara bonito, que abria muitas portas para ele. Bem. Fala muito bem, educado, um cara que vem então de berço. E isso tudo juntando fazia dele um grande atleta. Mas aonde que ele pecava? Tudo que ele fazia de bom durante a semana, ele destruía no final de semana saindo. Verdade. Então, por isso que eu tô falando assim. Isso, então, casos, você tem razão tem nisso. Casos, tem casos que eu conheço que sim. Outros atletas também, que campeão da porra toda. Mas, que meu. Mas aí que tá. Quando eu cortei isso dele, ele conseguiu o melhor físico da vida dele. Ele chegou a 118 quilos definido, tudo cortando. Verdade. Você entendeu? Vocês sabem disso. O Valdemar me conheceu por causa disso. Uhum, o Valdemar me respeita até hoje como treinador pelo trabalho que eu fiz com o Samuel. Depois o Samuel, que estiver ouvindo a gente aí, Samuel, nós vamos te trazer aqui pra gente contar. O Samuel tá convidado. Tá convidado aqui pra gente trazer as nossas histórias pro público. Fenômeno, então, pessoal, o que você tá dizendo é certo. Atleta de alto nível tem que se dedicar 100% para chegar no seu 100%. Porque hoje eu vejo muito essa postura na maioria dos atletas de hoje. E hoje, porque nós temos... Mas eu não sei se é porque tem muito recurso envolvido. Os caras falam, poxa, então tem que focar nisso aqui. Ah, isso! Então, por isso que eu quero fazer essa analogia. Essa analogia tá certa. Entendeu? Eu fui. Agora, os caras se dedicam mais porque eles podem ganhar dinheiro pra caralho sendo atleta. Aí, porra, meu irmão, eu tô ganhando 50 conto para fazer isso aqui, meu irmão. Então isso, essa imagina bola... você dormir, comer e treinar e ganhar 50 não, pontos. Essa bola, mas teve também. Não, tá ruim. Mas teve, mas essa teve bola cara, que você tá na levantando. Nossa época, não. Eu tô fazendo um exercício para vocês então, trabalharem. Essa bola que você tá levantando, eu vou chutar no gol. E fazer o gol. Porque você eu tá posso certo. Ir no banheiro rapidinho. Deve, entendeu? Ó, você tá certo nessa linha de raciocínio. Eu tive recentemente na casa da Max. Eu não conhecia. E a base Max. A base Max lá do lado do CT Ironberg, do Cariani. Então. Eu fui lá atrás do Mesaque, que a gente gravou um vídeo e tá na internet. Gente, eu me emocionei dentro daquele lugar de verdade, cara. Quando, eu não conhecia, só tinha visto pela televisão, pelo YouTube. Quando eu entrei naquele lugar, cara, eu voltei no passado. A minha cabeça fez assim. Blululul, voltei lá no passado, quando eu era atleta e não tinha nada à minha disposição. Que eu tinha que ir juntar dinheiro na semana para comprar meu frango no domingo lá no Ceasa, que era o mais barato. E aí eu vi aqueles meninos com aquela estrutura, com tudo à disposição deles. Cara, eu me emocionei. Primeiro porque eu falei assim, eu nunca imaginei que um dia alguém ia ter isso. Nunca. E outra, não tem nem nos Estados Unidos, só tem isso no Brasil. E falei para os meninos lá, meu, vocês têm que abraçar isso com os dois braços.
oportunidade e se dedicar 100%. Sabe por quê? Porque ninguém teve isso no passado e a maioria não tem hoje. Então, abrace isso daqui com os dois braços, e é o que você está dizendo. O que mudou muito no esporte? Que hoje o esporte está dando condição para muitos atletas. Tem muito atleta aqui com 30 mil, 40 mil seguidores na internet vivendo de consultoria. Sim. Porque o público que procura o nosso trabalho é muito maior sim, hoje. Hoje é muito mais vendável, muito mais fácil. Agora, no meu tempo, você só ganhava dinheiro trabalhando com coisas que existiam. No nosso meio, você, o máximo que você conseguiria era ser personal, que estava começando, ou professor. Mas o personal sempre ganhou bem. Sim. Sempre ganhou de não, personal, não, não, personal não, bom. Não, eu sou em do São Paulo. Peraí, deixa eu falar. Eu comecei a dar aula de personal em 1989. Não, beleza, eu tô falando de 2000 e pouco pra cá. 1989, então eu sou velho, comecei. O primeiro foi o Citadini, depois foi o Nenê, depois o Drago, depois o Ricardo Dark, depois eu. A nos intitularmos de personal trainer. Essa é a história do personal em São Paulo e no Brasil. É, você foi um dos primeiros. Eu sou um dos primeiros. Sabe quanto que a gente cobrava? $150 por mês. Não, mas pra dar, então, pra dar aula todos os dias. O personal demorou 15 anos para ser altamente rentável. Tá, em 2000 já. 2000, cara, então, não, em 2000 já. 2005. Porque eu já passei consultoria com atleta nessa época, 2009, e o cara tirava lá seus 20 pau e não era nenhum cara fudido. Então. Entendeu? E trabalhava pra caralho. Depois dos anos 2000. Mas 20 pau, em 2009, era 20 mil. É, depois dos anos 2000... E aí, ó, a gente... vários. Eu me tornei personal em 2004. Entendeu? Então, 2004, assim, a época, melhor época. São Paulo, também deixando claro, em São Paulo. Melhor época. Interior, até não, hoje melhor é época miado. Foi não, isso. É miado até ainda. Pra mim, que já era personal há muito tempo, nessa época, 2004, 2005, tinha lista de espera. Não tem uma pergunta, ninguém tá... Não, tô fazendo... A gente vai deixar agora pro final. Tem lista de espera, entendeu? O nego tá cagando pra nós. Não, tá plotado de perguntas. Tinha lista de espera no personal, a agenda. Véio, é tipo assim... O cara esperava 3 meses pra treinar. A melhor época minha foi quando eu comecei a trabalhar de personal. Uhum. Sinceramente falando, sim, eu ganhava muita grana. Porém, a instabilidade, pelo menos no interior, é muito grande. Porque lá é uma cidade... que tem bastante estudantes, né? Então, o que acontece? Meio do ano e final do ano, malandro, você só vai embora. Véi, você se fode de um tanto então, que você não acredita não, cara. E você não tem como... Sazonalidade. A gente... Véi, todo mundo gosta de ganhar dinheiro e ter vida boa. E precisa. Todo mundo gosta. E precisa. Aí você começa ali, fevereiro, março, abril, você tá ganhando uma bala. Você começa a viver um pouco melhor. Junho, julho... E você não guardou dinheiro. Aí que tá o erro. Eu ensinei meus alunos a guardar e a operar isso. Hoje eu faço isso. Hoje você faz isso. Você aprendeu. A